Então, é só estacionar aí. Não está muito embaixo. Se pudesse pôr a uma altura razoável, seria bom. Ok. Então, me dê a vossa altura. Não fazer foto, filha. Estão a sair em vídeo. Depois vão se ver lá no canal. Por exemplo, aqui nós vimos, fizemos aquela leitura ali, certo? Qual a leitura que nós tiramos ali? O cliente disse que eu quero que tire este ponto de referência. Percebe? Você conseguiu ver 618. Está estacionado aqui. Então você passou esta cota, Para para outro este ponto. edifício. Para este ponto. Sim. E você estacionou algures aqui. Por exemplo, esta cota é a mesma que esta, certo? Então, você estacionou aqui. Agora, o que você tem que fazer é tirar nova A leitura leitura. nesta referência. Sim. E vou dizer que a referência daqui já não vai ser esse valor. Vai ser Mas outro valor. não será este. Porque a cota é a mesma. Só que a leitura já não é a mesma. Porque você, o aparelho aqui estava estacionado a quanto? A 1,5 m. Mas aqui o aparelho está estacionado o quê? Por exemplo, a 1,60 m. Ou a menos de 1 m. A altura do aparelho também influencia muito. Sim. A mira também, você vai aumentando a mira, vai diminuindo a mira. Numa outra leitura. Vai ser a parte dessa leitura que vai ser a nossa referência. Já está. Ok? Agora o que vamos fazer? Vamos transportar aquela cota para o mesmo ponto que nós levantamos ali. Tá, pega aí, também. Não, não, cara, é como se fosse um outro edifício. Mas queremos confirmar se aquela cota ali é a mesma que nós marcamos lá ou não. Percebe? Não, isso tem que fazer. Ok. Se punhamos quando tu vens para aqui, você coloca a janela aqui, não encontro esta cota aqui. O que devo fazer aqui? Se punhamos aqui, encontro 0,666. Como são duas, são três casas. Ok. 666. Se punhamos assim. Aqui tenho esta cota. Ah, ele quer saber o que é. Aqui não tenho. Consoante o erro. Pode não ser ali assim, pode ser no terreno mesmo. Está vendo o terreno? Não, é a mesma coisa que aconteceu aqui. Primeiro, o nosso ponto de início é essa cota. Não Não é? fomos dados, vamos já ver esse ponto. Não, atenção. Não foste dado essa cota, essa leitura. Foste dado essa cota. Foi Essa cota. sim. Mas, da maneira que você estava estacionado o aparelho, e colocou a mira, conseguiu ter essa leitura. Coincidentemente, consegui ter a leitura. Essa leitura. É essa leitura que, para outra parede ou para outro sítio. Sim, para aqui. Isso quer dizer, essa cota. Chegado aqui, não tenho coincidência desta leitura aqui. Então, esse ponto não está correto. Então, o que eu devo fazer é adicionar. Está? Sim. Menos essa aí. Menos ou mais. Dependendo agora que você vai ter. Vai te dizer se são 2 ou 3 centímetros ou quanto. Que tem que subir ou descer. Agora, caso não, pode procurar igualar a esta cota. Por exemplo, igualar a essa cota. É o que nós fizemos lá. Percebe? Sim. Levamos essa cota, entramos para aquela parede. Certo? Ok. Metemos. Agora saímos de onde estávamos estacionados para outro sítio. Automaticamente, a leitura que você vai encontrar lá não vai ser mais igual a esta aqui. Vai ser uma outra leitura. Mas o que nos interessa já não são as leituras. O que nos interessa é o ponto, que é a cota. Sim, eu vou encontrar a leitura, não encontro a cota, mas tenho que encontrar ela a cota. Então eu leio isso. Então, a partir disto aqui, tenho que comparar com aquilo ali. Ou subtrair para ter aquela cota ou adicionar. O que eu vou dizer, a coisa mais simples é: cada ponto de estacionamento, cada dois pontos, tem que ter a mesma cota ou cada mesma leitura em relação ao ponto de estacionamento. Percebeu? Não. Tu estacionaste aqui no meio. Tiraste a leitura aqui. O ponto a seguir tem que ter a mesma leitura. Para a cota ser a mesma. Percebeu? Sim. Ok. Tu sais. Vês para outro ponto. Vês estacionar no outro ponto. Tiras aquela leitura. De princípio, aquela leitura já não vai ser esta. Não. Vai ser outra leitura, porque a altura do aparelho terá mudado. Sim. A mira terá mudada. Percebe?
a leitura já não vai ser igual a essa, mas o ponto de referência é o mesmo. Sim. O que nos interessa não é a leitura, é o ponto de referência. Que este ponto de referência é o mesmo igual que aquele lá. Então, aqui encontraste um 0, 0. Então, o ponto a seguir que você tem que meter, tem que encontrar esta cota. Que é este ponto. Então, o ponto de referência. Só e só. Podem ser diferentes. Basta que o que eu quero são o ponto seja igual. São os cálculos de eu fazer. Cheguei aqui, teve uma leitura que não permite ter aquela cota. Você passou, interpolou aquilo para esta aqui. Mas ao fazer a leitura, a tua cota te dá esta que está embaixo. Sim, te dá 3. Te dá 3. Enquanto você quer 2. Mas você não tem como subir ou a mira ou fazer alguma coisa. Você pode escrever, pode tirar isso aqui. Marcar seu ponto do 3. É 3. Mas você tem que escrever o quê? Mais 1. Porque ele está embaixo. Ele precisa subir. É mais 1. Está a perceber? Ele precisa subir. Então é mais ou menos isso. Você escreve mais 1 e responde. Então, a pessoa que vai adivinhar trabalhar, adivinha deste ponto fazer o quê? Fazer 1 centímetro acima. Então, está aqui. É a mesma cota que esta. Você está a perceber? Estou. Agora, saí, tirei o aparelho. Vim para cá. Vim colocar aqui. Vim colocar o aparelho aqui. Aqui ainda não tenho a leitura. Sabe? E você chega aqui, vê que o ponto está 5 centímetros abaixo daquele. A leitura que tenho aqui é assim, tu vai encontrar 5. Não. Primeiro você lê aqui. Sim. Aqui você encontrou 5. É a leitura. Sim. Já não é 2. Não. Porque você tirou o aparelho, mudou a posição, já encontrou a leitura 5. É norma para encontrar este ponto aqui. Tem que encontrar 5 também. Para ser igual àquela cota. Mas aqui você vai encontrar 10. Isso quer dizer que esse ponto é o quê? Tem embaixo. 10, 5 centímetros. Tenho que adicionar. Ou você tem que vir aqui, o ponto tem que fazer, ou subir até vir encontrar 5, ou escrever aqui mais 5. A pessoa devia chegar a pegar daqui, puxar 5 para cima. Percebeu? Perceberam? Sim, porque isto, o que está acontecendo aqui assim, em vez de eu andar a colocar estacas, Quem é baixinho? Quem? Elas duas?